Fala, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E família, hoje estamos aqui no nosso quintal pesqueiro Itaúna, localizado aqui em Guariba. Lugar que dispensa comentários, né família? Que saudade eu tava desse lugar. Fiquei um tempinho sem pescar, galera. E hoje deu certo de vir aqui fazer uma pesquinha no nosso quintal. Sempre que dá, a gente aparece por aqui. Lugar que eu amo de paixão. Família, é o seguinte, cara. Já cheguei, já tem um tempo já. A água tá gelada, tá? Quero lembrar vocês que a gente já tá entrando no inverno. E a água tá muito gelada. E a gente tá aí tentando procurar o peixe. Insistindo. Tô com uma cevadeira armada. Cevei bastante. Tá até respondendo, mas bem manhoso, cara. Muito manhoso. E cheguei, montei uma boia-pão. Boia pão com pão, galera. E larguei, cara. Larguei lá. Bateu, já saiu tomando linha, galera. E é o seguinte, turma. Eu tô aqui perto da árvore, perto da gurita, né? A gurita é aqui, ó, no começo. Eu tô pescando perto do bambu, do lado do bambu, galera. O peixe bateu, já veio brigar aqui no começo, ó. Tá brigando no aterro, cara. Boia pão com pão. Cheguei, falei, cara, vou armar uma boia pão com pão, cara. É um sistema que eu sou muito fã, sou muito positivo, né? Gosto demais. E já montei, galera, mesmo no inverno mesmo. Arremesso um pouquinho mais perto ali da escadaria, quem conhece aqui sabe, na reta da escadaria. E bateu, galera, bateu mesmo, bateu. E já saiu tomando linha, cara. Já saiu enroscando a boiadeira do pessoal, mas graças a Deus soltou. Eu acho que é peixe bom, pela briga. Mas tá valendo, inverno, pescaria é difícil, né, galera? Não é fácil, agora os peixes ficam mais manhosos, mais seletivos. A gente vira um, dois peixes no dia, já é uma ótima pescaria, né? Mas o importante é a gente pescar, fazer aquilo que a gente ama. Eu sempre falo isso pra vocês, cara. E é isso, galera. Gostaria de pedir, se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva no nosso canal, deixa aquele joinha pra nos fortalecer. E comente aí, galera, como vocês já estão acostumados, eu sempre falo, cada comentário é muito importante para mim, cara, me incentiva, feedback da galera, e isso acaba nos fortalecendo, né, a interação, o like, o YouTube entende que o nosso conteúdo é bom e passa a recomendar para outros amigos, e com isso vai ajudando a gente a crescer cada vez mais, né, sempre com simplicidade, com humildade, e mostrando a pescaria da forma de como ela é. Que saudade eu tava daqui, turma. Olha aqui. Ó. Eu acho que é peixe bom, cara. Se bem que os peixes aqui enganam demais. Inverninho, noite tá show, galera. Boia pão, turma, com pão inteiro, tá, galera? Coloquei o pão inteiro. Não é pão murcho, né? O pão tava duro, cara. Tinha uns pão duro em casa. Eu já falei pra vocês. Eu tenho um negocinho de sacar anzol. Eu coloco o anzol nele, passo por dentro do pão e só viro. O pão tá duro, cara. Aí na hora que cai na água, ele vai amolecendo, né? E fazia já quase uma hora que tava lá. Bateu, saiu tomando linha. Mas é isso, galera. Bora tentar tirar o bicho aí. Aí, meus queridos. Pescaria no inverno aqui no pesqueiro Itaúna. A gente até brinca, cara. Sai menos peixe, mas seleciona peixe demais, cara. Olha que peixaço. Que tambacu lindo. Aqui do pesqueiro Itaúna, cara. Valeu a pena. Mais ou menos aí uns 35, 40 minutos de briga. Ó, família. Que peixaço, cara. Que peixaço. Kennedy já chegou aí, né, Kennedy? Né? Aí, dá uma filmadinha ele de pertinho pra galera ver, Kennedy. Ó, galera. Que peixe, cara. Que peixe lindo. Eu sempre falo, né? Agora essa época aqui começa a aparecer uns peixes diferentes aqui. Sai menos peixe, mas aparece um padrão de peixe muito, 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 muito top, cara. Feliz demais, cara. Para começar nossa gravação aqui, isso é pesqueiro Itaúna, cara. Quintal não decepciona. Irmão, vamos soltar o bicho lá? Bora soltar? Galera, não deu nem tempo de pegar meu tapetinho, cara. Tô aqui na guritinha do começo aqui. Olha que lapa de peixe. Mas eu sempre falo pra vocês, cara, o tapetinho é a melhor forma. Olha como a gente sofre um pouquinho pra soltar ele. Que peixaço, hein? Vai começar nossa gravação aqui no quintal. Ó, isso é pesqueiro Itaúna, galera.
Agora que a gente chegou, agora vai dar filmagem, hein? Agora vai. Bora pescar. Valeu. Aí, meus queridos, já tirei foto, já soltamos o bichão aí. Compartilhar com vocês o esqueminha, né? Aqui, ó. Boia a pão com pão inteiro, pessoal. Ó. Passa um anzol por baixo, ó. Aqui. E o pão tá duro, galera. Você joga na água, ele começa a amolecer um pouquinho, ó. Boia a pão com pão. Eu sempre gosto, galera. Até uma dica que eu vou deixar pra vocês. Uso muito boia a pão. Quanto mais próximo a isca da boia, melhor. Pode ver, ó. Minha boia tá quase dentro do pão. Então é uma dica que eu deixo pra vocês aí. Claro que tem várias maneiras. Cada um utiliza de um jeito. Essa é a maneira que eu utilizo. E me traz grandes resultados. Mas vai depender da isca também, tá, galera? O pão, como ele boia, ficar assim é melhor. A sambiquira, ela afunda um pouquinho. Também é o mesmo esquema. Eu prefiro deixar mais próximo da boia, pro peixe bater e já ficar. Beleza? Bora arremessar lá de novo. Aí, família. Agora o Kennedy tá com o peixinho aí. Fala aí, Kennedy. Aí, rapaziada. Boia, boião. Demorou pra subir, mas... Raçãozinha. Agora que subiu, raçãozinha da... né, irmão? Do pesqueiro. Palminho, raçãozinha do pesqueiro. Ó. Chicotão ainda tá uns 4, 5 metros, né, irmão? 4, 5 metros. Peixe bom, hein? Isso é pesqueria Itaúna, galera. Pesqueria Itaúna aqui no inverno. Entra menos peixe, mas dá uma selecionada, né? Quando dá certo um peixe... É peixe bom. Mas é isso, galera. Bora tirar o bichão e vou ajudar o Candy aqui. A gente já vai filmar pra vocês aí. Mais um belo exemplar aqui do quintal, hein? Aí, família. Belo exemplar aqui. Pesqueira Itaúna. Meu parceiro Candy, né, Candy? Aí, ó. Ó, peixaço, cara. Boião, boião, carração do pesqueiro. É o que eu falo pra vocês, galera. Um padrão de peixe bacana demais, cara. Aí, ó. Agora, no inverno, sai menos peixe. Mas são uns peixes bacanas, cara. Aí, ó. Ó que peixaço. Ó. Você tá doido? Olha o tamanho da nadadeira, cara. Isso aí, irmão. Boião, boinha, raçãozinha do pesqueiro, raçãozinha da ceva, né? Da ceva. Aí, ó. O tapetinho já tá aqui, ó. O tapetinho aí do canal, ó. Agora sim, agora não ajeitou as coisas, hein? Aquela hora não deu tempo, não. Dá banho nele. Coisa linda, caralho. Vou contar aqui, ó. É isso daí, ó. Foi que foi. Foi que foi. Bora pescar, irmão? Bora pescar e trazer mais peixe pra vocês. Bora lá. É, família, estamos com mais um peixinho aqui na ponta da linha, hein? Mais uma vez, galera, na boia-pão, cara. Boia-pão com pão. A gente tava conversando aqui, eu e o Candy, nós que eu olhei a linha esticadinha, cara. Só foi tirar do armador e confirmar e já ficou, galera. Esse daqui, diferente do outro, não tá brigando tanto, mas pesqueira Itaúna é uma surpresa, né? Aí foi só falar. Mas tá pesado, galera. Você tá doido, cara. Boia pão fazendo a boa, hein, galera. Sistema que eu sou suspeito a falar, né, cara. E que seleciona muito peixe. Kennedy também perdeu um outro peixe aí no boião boinha. Fisgou, brigou um tempo e acabou escapando, galera. Mas faz parte. Eu também tive uma ação no torpedinho. E tá tendo ação, galera. Porém, aquele negócio, é inverno, a gente tem que procurar, achar o peixe, sistema, alguma coisa que o peixe quer. Inverno, a água tá bem gelada, os peixes ficam mais manhosos mesmo, é normal isso daí. Às vezes um milímetro da linha, um anzol, o tamanho do anzol, influencia, né?
Mas tá ótimo. Isso é pesca de Itaúna, galera. Primeiro vídeo que eu tô gravando aqui depois que os meninos fizeram a ação da GoPro, né, Candy? Primeiro vídeo, cara. Aqui foi, né? É. Que surpresa, hein, galera? Você tá doido, cara. Galera, ó. Só com o peso, cara. Esse tá diferente, a briga dele. Mas é isso, meus queridos. Vamos com calma, com cautela aqui tentar tirar o bicho. Já já nós volta e compartilha com vocês, ó. Mais um belo exemplar. Olha, foi só falar pra você que tá brigando só com o peso. Mas é isso. Já já tem mais um exemplar aí na ponta da telinha aí pra vocês. Ó. Chama. Aí, meus queridos. Saindo aí mais um tambacu aqui do Pesqueiro Itaúna pra vocês, cara. Comedor de pão. Brigou só com o peso, cara. Até enganou a gente aqui. Tambacu daqueles, tambacu um pouquinho mais escuro, galera. Ó, tá ótimo, tá valendo. Pescaria de inverno, galera, não é fácil. É muita insistência, positividade. E mais um belo exemplar. Boia-pão com pão, galera. Ó que peixe lindo aí pra vocês. O Candy passando aí pra vocês. Tá valendo, cara. Pesqueiro Itaúna. Sempre nos surpreendendo, galera. Não imaginava pegar peixe na boia-pão, não. É que eu sou insistente, positivo na boia-pão, cara. O peixe tá gelado, galera. Sempre na hora que for tirar o peixe fora d'água, procurar não deixar muito tempo, tá? E já vamos soltar o bichinho lá. Muitas das vezes acontece de dar um choque térmico, né? A temperatura da água com a temperatura de fora, ela é diferente. Ah, não vai dar banho não. A água tá gelada. Vai pra lá. Bora soltar lá, bichinho. Vai lá, filho. Vai fazer a alegria de outro. Vai comer outro pãozinho lá. Ó. E é isso aí, galera. Bora pescar. É, meus queridos. Estamos com mais um peixinho aí engatado, hein, galera. Desta vez no torpedinho, tá? Torpedinho com carne moída, galera. Sei que vai dar o que falar nesse vídeo, nessa isca. Mas como eu sempre falo pra vocês, cara, o intuito do meu canal é compartilhar as minhas pescarias, as iscas que eu uso. E tá, de alguma forma, agregando pra galera que tá começando aí, tá? Pra quem não sabe, galera, a moda da carne moída não é moda, tá, cara? A gente já usa muito tempo atrás, tá? É que a galera usou agora no CBP que teve, na final do CBP. E saiu muito peixe, cara. Muito, muito, muito peixe. E aí começou a virar a isca da moda, né? Mas a gente já utiliza tem algum tempo, tá? Inclusive o meu vídeo que eu gravei no canal faz mais de um ano e meio. Como a gente usa a carne moída. Cara, tá bombando, tá subindo cada vez mais. Tem a questão, faz mal ou não faz mal? Galera, minha opinião, eu sou um amante da pesca esportiva e eu priorizo sempre o peixe, galera. Minha opinião, já conversei com alguns amigos, uma pelotinha de carne moída não vai fazer mal ao peixe, tá? Não vai fazer, pode ficar tranquilo. O que acontece é que a galera vê e já começa a querer esculachar, cevar, isca podre, excesso, tudo em excesso, até para nós seres humanos faz mal, né? E para quem não sabe, é uma bela de uma isca, galera. Principalmente agora nessa questão de inverno, água um pouquinho mais gelada. Torpedinho, meia água. Aí tá aqui o resultado, galera. Tá uma briga diferente, cara. Chicotinho aí mais ou menos uns 70 centímetros, tá? Tô usando um anzol coiso número 14. E só afundou, galera. Nem esticou a linha, nada. Fiquei procurando uns 10 segundos meu pino, nada, porque tá ventando bastante e deu uma sujada na água. E eu olhando nada e a linha normal, cara. Falei, ah, fundou o pino. Mas eu vou estar compartilhando com vocês, galera. O intuito aqui é sempre compartilhar nossas pescarias, tá? Independente se aparecer crítica, se não aparecer. Mas é carne moída. Beleza? Eu vou estar compartilhando com vocês. Vamos tentar tirar esse exemplar aqui. Tá uma briga diferente, cara. Mas vamos lá. Família. Eu sei que muitos não gostam,
Mas, cara, olha que coisa mais linda essa patinga, cara. Na verdade, galera, eu esqueci de comentar com vocês, cara. A carne moída, ela é uma isca coringa, cara. Entra muito tamba grande, entra patinga, entra pirarara. Já peguei pirarara na carne moída. E tá aí, cara. Olha que belo peixe, cara. Um belo exemplar, hein? Patinguinha, monstro. Brigou demais, cara. Pesada. Olha o lombo dessa patinga, ó. Peixe lindo, cara. Peixe bonito demais. Esticou a linha, tá valendo, galera. Vamos parar com esse preconceito aí. Pescaria vai muito além, muito, muito, muito além, cara. Pescar é tudo de bom, cara. Contato com a natureza, tá aqui, podendo fazer aquilo que a gente ama, né? Aquela resenha com os amigos, admirar a natureza. E é isso, galera. Bora soltar a bichinha lá, o tapetinho já tá aqui, ó. E vamos soltar a bichinha lá. Uma bela de uma patinga, hein? Você tá doido, chama. Bora soltar a bichinha lá. Aí, meus queridos, como prometido, eu vou compartilhar com vocês, tá? Fica assim, ó, a escagem da carne moída, ó. A gente faz um tipo de uma almôndega, né? Quem já comeu sabe. Passa por dentro o anzol e volta, tá? Chicotinho aí mais ou menos, ó, uns 70 centímetros, mais ou menos, tá? E foi assim que saiu essa linda patinga. Tem vídeo aí no canal, galera, quem quiser acompanhar. Como que a gente isca, tá? Vou deixar aí pra vocês verem, pra fortalecer a gente lá. Beleza? Bora arremessar lá de novo. É, galerinha. Tamo com mais um peixinho engatado aqui, ó. Dessa vez eu adquiri essa Black Eagle esquerda. Acabei de comprar. Brincadeira, galera. Kennedy tava pescando aqui comigo, aí ele foi fazer aula, tá tirando carta. E largou a varinha dele aqui, né? De pé aqui. Esse peixe que eu peguei, essa patinguinha, ela acabou enroscando na minha boia cevadeira. Já tava com um EVA branco, cara. E aí enroscou tudo, eu cortei. Eu falei, cara, eu vou dar um arremesso com a varinha do Candy, que tá no boião boinha, galera. E bateu. Vocês viram como que é? Por isso que eu falo pra vocês, pescaria é isso, cara. É ir trocando de sistema até achar. Primeiro arremesso que eu dei, cara, no boião boinha, bateu, galera. Chicote aí mais ou menos uns 4 metros, tá? Raçãozinha Aquamil DLN do meu parceirinho Douglas. Tradicional, tá? Seca. Boinha guia número 3, tá? Chicote aí deve estar uns 4 metros mais ou menos. Eu nem vi quanto que ele fez. Tirando peixe no equipamento do Candy, hein? E é esquerda, hein? Eu costumei com a direita. Mas dá pra pescar tranquilo, galera. Mas pescaria gostosa, hein, galera? Não é fácil pescar no inverno, mas é o que eu tô falando pra vocês. É tentar ir trocando de sistema. Tem muito pescador que ele é acomodado, né, cara? Eu insisti bastante no EVA, porque tava respondendo na serra, mas não tava batendo, cara. Falei, vou dar um arremesso no boião boinha. Bateu. E é isso, cara. Pra ter sucesso na pescaria, é isso. A gente tem que caçar o peixe, né? Principalmente nessa época. A água tá gelada, cara. Gostaria de pedir mais uma vez, cara. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Deixa aquele joinha pra nos fortalecer. Nosso conteúdo, ele é simples, mas é de pescador para pescador, cara. E a gente tá sempre compartilhando aí as nossas experiências, passando dica pra galera. E de certa forma ajudando o pessoal que tá começando. Aí. E é isso. Bora tentar tirar mais um exemplar. Pela briga deve ser algum tambacu, cara. Ó. Umas corridinhas lentas. Mas é isso, galera. Bora tirar o bichinho lá. Aí, meus queridos, mais um belo exemplar, hein? Que peixaço lindo, cara. Que padrão de peixe espetacular, cara. Peixe lindo, tambacu. Lindo demais, cara. Você tá maluco, ó. Que peixaço, cara. Na raçãozinha tradicional do meu parceiro Douglas DLN, cara. Palminho, boião, boinha. E tá aqui o resultado, família. Cara, o peixe tá gelado, ele tá entortando, família. É o que eu falei pra vocês. Dá um choque térmico nos peixes. Então não é bom segurar muito tempo fora d'água. Tirou foto rapidinho, vai lá e solta o bichinho. No nosso caso, nós vai, filma, compartilha com vocês e vamos soltar o bichão.
Que peixaço, cara. Você tá doido. Bora soltar o bichinho lá. E vamos compartilhar com vocês essa soltura aí. É, galera, eu tô sozinho. Compartilhar com vocês aí. Já quero mandar um abraço mais uma vez ao Tony do Franca Fish, que providenciou esse tapetinho pra gente. E o tapetinho facilita demais, né, família? Ó, que peixe, cara. Peixaço bonito, hein? O bicho brigou demais, cara. Ó. Você tá doido, cara. Vai lá, meninão. Vai lá fazer a alegria de outro amigo pescador, né? Obrigado, viu? Obrigado por esses momentos. Ó. Coisa linda, hein, família? Você tá doido. Não tem dinheiro que pague isso, né? Bora pescar. É, meus queridos. Acabei de soltar esse lindo exemplar aí. Olhei pro pino. Cadê? Eu vou gravar assim, galera, que eu já quero tirar todas as dúvidas da galera, tá? Por isso que é importante acompanhar nossos vídeos, as nossas dicas, tá? Esse peixe aqui tá saindo na carne moída. Olha a carne moída na boca dele lá. Ele não engole, galera. Por isso que tem que acompanhar nossas dicas, tá? A gente passa assim o elástico para poder segurar a carne moída. Mas tá vendo? Ó, o peixe não ingere o elástico. E se acontecer de ingerir, vai ficar na haste do anzol o elástico, tá, galera? Por isso eu quero pedir por gentileza, a galera que me acompanha, tem bastante gente aí fiel a nós. Dê uma olhadinha no vídeo lá, como escar carne moída no nosso canal. Que vocês vão ver a maneira correta, tá? Não é de qualquer jeito. Se o peixe engolir o elástico, galera, isso aí faz muito mal pro peixe, tá? Então eu peço por gentileza que acompanhe lá. Provavelmente a galera vai começar a usar agora, depois de ver o vídeo, né? Então eu peço isso, galera, de coração, tá? Do fundo do meu coração. E vamos manter sempre a vida do peixe saudável, tá? Fazer a maneira correta. Beleza, meus queridos? Eu já vou tirar ele aqui e vou compartilhar com vocês aí. Mais um exemplar aqui do pesqueiro Itaúna. Na carne moída, galera. Aí, turminha. Saindo aí mais um belo exemplar. Comedor de carne moída aí, galera. A boquinha dele fica intacta. Não come nem a isca, galera. Mas é um belo de um peixe, hein? Falei pra vocês, entra tamba, entra patinga, entra pirarara. É uma ótima isca. E muitas das vezes, galera, salva no inverno. Mas, galera, vamos manter a consciência, tá? É carne moída, tá? Não é sebo não, hein? Pelo amor de Deus. Tem galera que apela pro sebo, né? Mas é isso, galera. E minha varinha da boia-pão tá esticada, galera. Bora soltar o bichinho aqui. Não sei se dá pra vocês ver. Aqui, ó. Boia-pão esticadinha, galera. Você tá doido. O quintal é top. Aí, rapaziada, como eu falei pra vocês, ó. Fui soltar aquele peixe. A boia-pão tava esticadinha. E é um belo de um peixe, hein, turma? Rapaz, boia-pão sempre selecionando. Olha esse anzol, galera. Não sou patrocinado pra falar, mas esse anzol é top, hein? Octopus 7/0. Você tá maluco. Ó, bicho fica fisgado mesmo, cara. Olha que peixe. Que pescaria, hein, galera? Nem parece inverno, cara. Você tá doido, cara. Cara, como que é gratificante fazer isso pra vocês, cara. No inverno, na correria. Tô numa correria lá na construção, mas eu falei, preciso ir pescar, cara. Postar conteúdo. Bastante gente me perguntou por que eu não tava gravando. Galera, vamos tirar o bichão aí. Cara, peixe lindo, hein. Você tá doido, cara. Galera do céu. Ó, que peixaço aí pra vocês, família. Que peixe lindo, cara. Que padrão de peixe espetacular. E o mais engraçado, galera, só confirmando o que eu sempre falo pra vocês, a boca dos peixes zeradinha, cara. O inverno acontece muito isso. Sai muito peixe que muitas das vezes eles não saem na temporada, né? Modo de dizer, né, galera? Mas sai muito peixe diferente, cara. Ó, que padrão de peixe. Você tá louco, cara.
Tô feliz demais, que pescaria, família. Que pescaria, cara. Você tá doido, cara, você tá doido. Boia pão com pão inteiro, galera. Do jeito que eu compartilhei com vocês, é o jeito que eu uso, tá? Tô feliz demais, família. Agradecer a Deus, né, cara? Deus sempre nos abençoando, família. Você tá doido, cara, você tá doido. Que pescaria, nem parece inverno, cara. Isso é pesqueira Itaúna. Eu sou suspeito a falar daqui, galera. Sou suspeito a falar. Eu amo demais esse lugar, você tá doido, cara. Mas é isso. Que peixe, cara. Que pescaria, hein? Saindo peixe em tudo quanto é isca, cara. Você tá doido. Bora soltar o bichão lá, família. Olha o tapetinho do canal. Pesado, cara. É, meus queridos, estamos encerrando aí mais uma matéria. Espero que vocês tenham gostado, tá? Mais uma gravação aqui no Pesqueiro Itaúna, lugar que eu amo, cara, e que dispensa comentários. Quero fazer um resumo para vocês, família. Perdi muito peixe na parte da tarde, cara. Entrou uma saga de perder peixe, galera do céu. Perdi um exemplar, cara, na boia-pão, com mais de 45 minutos de briga e não tinha mostrado a cara. Eu tenho quase certeza que era um verde, cara. Pela briga, eu já catei vários verdes aqui. E infelizmente soltou, cara. Na boia pão com pão, soltou. Não deu pra ver. Mais de 45 minutos de briga acabou escapando, tá? Às vezes eu gravo o takezinho ali na hora que eu tô com o peixe engatado. Mas quando escapa o peixe, galera, eu não tô postando mais, né? Eu acho legal só compartilhar os peixes. E o momento que você tira o peixe ali, né? Que você tá engatado. Que você fala um pouquinho. E depois compartilha o peixe. Antigamente eu postava, às vezes, quando eu perdia peixe, mas eu não acho legal. Acho que quem assiste é o canal de pesca, né, galera? Quer ver o peixe ali. Mas tá valendo, cara. Pescaria no inverno não é fácil. Eu falei pra vocês, não é fácil, cara. Os peixes ficam muito manhosos, muito seletivo, cara. Bateu no EVA, EVA branco, EVA cor de ração. Porém, não tava ficando, galera. Os bichos tá muito manhosos. Na temporada os bichos batem, não tem muita frescura. Mas tá valendo, Deus me abençoou com um belo exemplar, cara. 21 quilos, peixaço. Eu sempre falo que o inverno seleciona peixe. A tilapinha para de comer, você ceva. A ceva fica lá, de repente vem o peixe manhoso, você vê os lombos do bicho, velho. É top demais. Quem para de pescar no inverno acaba perdendo um pouquinho, né? Porque eu falo, né, seleciona peixe demais, sai muito peixe bom, cara. Mas é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Eu tava com saudade de gravar uma pescaria pra vocês, tá? E eu sempre falo, é simples, mas é de coração, é de pescador para pescador, tá? Espero que vocês tenham gostado. Gostaria de pedir mais uma vez, se você não é inscrito, se inscreva aí no nosso canal. Deixa aquele joinha pra nos fortalecer. E eu dei uma olhadinha agora, galera. Já chegamos na marca de 2.500 inscritos. Tô feliz demais, cara. É só a Deus mesmo. Agradecer sempre a Deus, primeiramente a Deus. Depois a cada um de vocês que é inscrito, que fortalece a gente. Meus parceiros, todo mundo, galera, todo mundo. Beleza? Bora pra casa. Isso aqui é Pesqueiro Itaúna, galera. E é isso, é uma caixinha de surpresa. Vocês viram que saiu peixe aí na ração, na carne moída, boia pão. E assim é a pescaria. Beleza? Bora pra casa descansar, valeu. Fiquem todos com Deus. E até a próxima, se Deus quiser. Fui!